Fala, e aí pessoal, beleza? Cegado. Bom, gente, hoje o vídeo é rapidinho, só pra me falar um negócio. É mais uma dica aí de cuidado. É, como vocês podem ver, o motor da moto tá ligado aqui. Hoje é quinta, terça-feira eu troquei o óleo da moto. Fui lá na Honda, troquei o óleo. Só que o que aconteceu, cara? Meu, colocaram óleo a mais na moto, sabe? Tipo, a moto tá fazendo um barulho ensurdecedor e tipo, tava escorrendo óleo por aqui assim. E quando eu fui, tirei a... Isso ontem, né, no caso. Quando eu tirei a tampa do... Essa tampinha aqui do óleo pra ver, tipo, meu, tava encharcado. Tava com muito óleo. Aí eu peguei, tive que tirar, tirei um pouco do óleo. Usei essa mangueira aqui e fui tirando, né? Tirei mais ou menos um tanto assim, sei lá, quase uns 100 ml para chegar no nível. Agora o barulho que tava fazendo de meio que de válvula assim parou. Vocês podem ver, o barulho tá normal. É bom, mas fica a dica, viu? Ó, sempre confere o lugar que vocês forem trocar o óleo, sempre confere com a pessoa para ver se ela colocou a quantidade direito, porque na Honda já é a segunda vez que eles colocam errado. Uma vez eles colocaram 700, que é a menos, e agora colocaram a mais, sabe? Então assim, tipo, pô, mano, uma puta falta de profissionalismo, né, mano? Mas enfim, isso não vem ao caso. O importante é que tá aí, a moto tá tranquila agora. Tá esquentando já. Deixa eu só dar uma... Ela tá aí tranquila. Mas é isso então. Bom, vídeo rápido. Então é isso. Sempre fiquem atentos com o nível de óleo da sua moto, viu? Mesmo se você for trocar em concessionária, fica cobrando ali, fica em cima. Porque senão, se você ficar andando com a moto com quase 1 litro de óleo, óbvio que ia fazer mal pro motor, entendeu? É, bom, mas é isso aí então. Beleza, gente? Cuidado, hein? Valeu, falou!